Uma vitória dentro de casa é fundamental para a sequência da Libertadores da América. Autoriza o árbitro. Lá vem Dudu. Dudu levantou o toque de cabeça. Desviada, bateu na trave. E aí, serviu o jogador alviverde. Foi o Thiago Martins, ele tocou profundo nas redes. Viu para torcedor alviverde. Viu para torcedor do Palmeiras. Viu para torcedor que canta e vibra em sua arena e em todo o Brasil. Palmeiras 1, Aliança Lima 0. E aí, Prieto, vai fazer o quê? Festa, festa, festa do torcedor alviverde. Thiago Martins tava na cara do gol, André. Só empurrou, André.